Olá, eu sou Alexandre Odo do Change Kart. É fundamental conhecer o limite do seu kart. Cada equipamento e as condições diversas de pista fazem com que o limite de aderência do seu kart seja único. E você deve conhecê-los para não extrapolar seus limites. É muito bonito assistir a uma pilotagem super agressiva, escorregando de lado, drifts, outras manobras radicais. Mas agora vem a má notícia. Tudo isso faz com que você fique lento na pista. Seus tempos de volta não serão rápidos. Não adianta você atrasar a freada ao ponto de perdê-la e em seguida perder a tomada e a saída das próximas curvas. Você vai perder tempo. Freie e entre com segurança. Freie de forma a manter o seu controle e a direção do seu kart. Mesmo que para isso você tenha que frear um pouco antes. Desta forma, você contorna a curva de forma mais estável, garante que vai retomar a aceleração antes. Isso te faz ficar mais rápido na pista. A grande dica é, nas curvas, entre lento para sair mais rápido. Um erro comum, entrar forte demais na curva e sair lento, sem tomada, perdendo toda a velocidade até a próxima frenagem. Gostou do vídeo? Deixe aqui seus comentários abaixo, curta e compartilhe o nosso canal e a nossa página. Isso é muito importante para que o Facebook e o Google divulguem este vídeo para mais e mais pessoas. É com seu apoio que vamos conseguir seguir em frente. Sim, em frente! Afinal, este projeto não para por aqui. Com toda a audiência gerada e o apoio que você tem nos dado, conseguiremos fôlego para seguir. Aguardem! Vamos divulgar novos projetos de incentivo ao kartismo. Para você que acompanhou essa série, quer ganhar um e-book exclusivo? A Apple Comunicação produziu um livro digital completo com todas as 10 dicas apresentadas aqui nessa série. Você não precisa anotar nada, está tudo escrito no livro. O prefácio desse livro foi escrito pelo meu amigo Ernesto Abreu Filho da Faerge, que também é diretor de provas do Campeonato Brasileiro de Kart, além de outras competições importantes pelo Brasil. Então, entre na nossa página do Facebook, clique no botão Lista VIP e cadastre seu e-mail. Ao final dessa série, você vai receber de presente um livro do Change Kart por e-mail. Além disso, você saberá das nossas novidades em primeira mão. Muito obrigado pela audiência, a você e aos nossos patrocinadores. KRJ, Kartódromo do Rio de Janeiro, Mecatron, peças e acessórios, Top Kart Indoor, Nova América e Extra Barra e Amato Fit, comida fit, delivery. Sem vocês, nada disso seria possível. Muito obrigado novamente e até breve!